É isso aí, rapaziada. Banjo, conforme tem aí na, nos detalhes aí, só acompanhar os detalhes, né? Banjo da Marquesa aí, modelo. Modelo aqui, ó, detalhe exclusivo, né, Patrinho? Isso mesmo, né? Parece que são várias camadinhas várias de madeira. Várias camadas, vários bloquinhos, né? Vários bloquinhos, isso mesmo. E vamos lá, o som da rapaziada tá comprando, beleza? Ei, Marcinho! Rapaziada, só comprando meu site lá, www.emersonbrasamusic.com.br. Valeu!